Acredita em milagres. Versão brasileira, Bravo Studios. É bem comum para a maioria das pessoas ter muita fé na família, contando com o amor e o apoio dela. São pessoas com quem crescemos, que nos criaram e nos motivaram na vida. Mas vamos ver outra parábola que fala de outro tipo de fé. Ela diz o seguinte: o reino dos céus é como um grão de mostarda que um homem pegou e semeou no campo. É a menor das sementes, mas quando cresce, fica maior do que as hortaliças e se torna uma árvore para que pássaros possam se abrigar em seus ramos. E, de fato, a fé pode se tornar tão forte a ponto de mover montanhas. Relaxa, Dani, não foi nada, não. Amor, vem cá, senta aqui. Valeu por guardar o meu lugar. Eu tava ali do lado, mas já tava ficando louca. É muita pressão. Meu irmão sabe que tem a melhor namorada do mundo. É, e a mais nervosa. Cadê o Sam? Ele foi comprar cachorro quente. Tomara que ele não perca nada. Pra trás, pra trás. Aqui, eu tô livre. Deixa comigo. Pedido 54, pronto. 52, pronto. Qual é a sua, velho? Impedindo dois moleques de roubarem a minha amiga. Ou vocês se esqueceram de pagar a comida, hein? Você é maluco? Não acho que sou maluco, filho. Mas muita gente acha. Podem ir até ali pagar aquela mulher. Vai desejar não ter acordado hoje, coroa. É mesmo? Ai, meu Deus! Surpresa! Olha aqui, moleque. Você vai apagar em 20 segundos. E só tem como se livrar disso pagando pela comida. Eu não tenho dinheiro, nem eu, nem ele, cara. Pega sua carteira e dá pra mim. Bom, garoto. Espera aí. Você é Ryan Brody, filho do Chuck? Então você é Nick Lewis, não é? Tá certo, fedelhos. Vai ser o seguinte. Eu vou pagar pela comida e vocês vão procurar Sam Donovan no Crestline. Se me pagarem até amanhã à noite, não vou precisar ligar para o pai de vocês. Estamos combinados? Estamos ou não combinados? Sim, estamos combinados. Tá aprendendo. Maria. Oi, Sam. Seu pedido tá pronto. Toma o seu dinheiro. Fica com troco. Obrigado. Você não precisava fazer aquilo. Esses dois devem ser bons garotos. Só precisam de orientação. Por isso mesmo. Só estou orientando. Olá, Nilfo. Sem jogar sujo, cara. O número 48 tá precisando levar uma coça pra acordar. Pai,
Finge que eu não falei nada. É, mas temos que reagir. A partida está acabando. Aqui, aqui. Ei, Browner! Merecia cartão vermelho. Tá pronto pra ir pra casa, Hopkins? Cuidado! Boa! Isso! Eles têm que vencer, vovô. Precisam chegar na final. Ai, eu queria poder ajudar. Espera aí. Não é você que está sempre falando de Deus pra mim? Vocês são bem chegados. Por que não pede a ele? Vai ver, ele te ajuda. Tá bom, Deus. Essa é pelo time do Danny. Por favor, dá ao meu irmão a força pra chutar melhor e mais rápido do que qualquer um no outro time, idiota. Ah. Acho que eu não devia falar idiota na oração, né, vovô? Essa menina é mais doce que chocolate. Isso! Vai, vai, vai! Vai, bola! Toca a bola! Boa! Isso! Aqui, aqui, aqui! Chuta, chuta! Chuta! Vai, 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 vai! Eu não golaço. Falei isso? Obrigada, Deus. Bora, bora. É, isso aí, cara. Se a gente aguentar por mais 21 segundos, vai pro acréscimo. Vamos lá. Bora, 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 bora. Isso, isso, vamos. Ah, qual foi? Ele tropeçou em mim de propósito. Não foi falta. Que isso, juiz? Cartão amarelo? Qual é? O que isso quer dizer? Quer dizer que aquele moleque do outro time forçou esse pênalti. E se ele marcar... Se ele marcar, a gente perde. Newford contra Riverton. É isso aí! Valeu, valeu. Muito bom, muito bom. É. Bora. É. Boa tentativa, Hopkins. Mas tá claro que vocês são um lixo. Achei que tinha dito que se eu orasse muito, a gente ia ganhar. Não, eu não disse isso, querida. Eu disse que se orasse muito, talvez ele ajudasse. E ele ajudou, né? O Danny fez o gol. É, mas eles ainda perderam, vovô. Deus não queria que a gente vencesse? Sabe, Deus age misteriosamente. Tenho certeza que ele ouviu sua oração e respondeu. Mas talvez tenha um motivo pro time do Danny ter perdido. Um motivo mais importante do que só ganhar o jogo. Ok. Bom, vou falar pro Danny que ele arrasou mesmo assim. Quer ir lá, Cindy? Claro. É. Aí, a gente vai pra sua casa depois daqui, pai? Vamos. Quer que eu leve as crianças? Obrigada, mas a Sarah vai querer ir com a Cindy e o Danny pra eles poderem ir dançando. Dá pra fazer isso no carro? Nem pergunta. I wanna believe in you. Just give me a sign. I wanna believe in you. Just give me one more time. I wanna believe in you. But you have to believe in me. Já chegamos. Mãe! Posso ir no lago? Se o Danny for junto. Ótimo. Cindy! Quer ir no lago comigo? Quer roubar a minha cadela? Só por hoje, vovô. Pode ficar com ela, se der comida. A Cindy come demais. Não ia dar pra bancar. Por que eu não pensei nisso antes? Você jogou muito bem, filhão. Tô orgulhoso. Você tá bem? É, eu tô bem. Eu só... Não acredito que o Alvy Browner ganhou jogando sujo. E o juiz Danny, nem... deixa pra lá. Você disse que não ia falar disso. Você jogou muito, querido. Eles eram uns babacas. Eu não vou esquentar a cabeça. Olha o gol. Mandou bem. Metido. Só porque eu sei que você ama. Foi um jogo e tanto, Danny. Obrigado, vovô. A gente pode ir no lago? Oh... Eu acabei de passar uma hora e meia correndo e você quer que eu ande até lá? A Cindy quer ir. É, quero ir mesmo. Olha só isso.
Não dá pra vencê-lo as duas juntas. Tá aprendendo, hein? Vou pegar muito peixe hoje. Ah, será? É? Eu trouxe a minha vara da sorte, então... Você trouxe essa vara da outra vez e eu peguei mais do que você e o vovô. Ô, Sarah, você quer o lugar no bosque ou quer esse lugar no meio? Espera, a gente não vai pescar junto? Não, eu pensei que a Cindy e eu poderíamos tentar sozinhos. Você sabe, menos gente, mais peixe. O vovô mandou você ficar de olho em mim. Eu devia ficar de olho em vocês dois. Vocês vão se beijar? Acha que devíamos? Peraí! Ai, não, coitadinho. O que será que aconteceu? É melhor não pegar nele, Sarah. Tudo bem. Não parece sujo. Não deu bicho nele, nem nada. Ele tá morto. Quer enterrar? Não. Pode não estar morto. O coração não tá batendo, Sarah. Ele tá gelado. Morreu. Talvez se a gente orar, ele volta à vida. Sarah, o passarinho morreu. Não pode voltar à vida. Lázaro ficou 4 dias morto e Jesus ressuscitou ele. Mas Jesus não está aqui. E o passarinho não é Lázaro. Deus está sempre aqui. Bom, eu não tô vendo. Temos que acreditar em milagres. Pode conversar com ela? Eu acho melhor deixar ela sozinha. Ter um pouco de fé e deixar ela orar. Ok, mas ela vai ser tão capaz de ressuscitar esse passarinho quanto de mover árvores. Não vai rolar. Sarah, sinto muito pelo passarinho. Mas a morte faz parte da vida. Pode passar o dia onde você quiser, Sarah. A gente vai estar perto dos cedros. Vamos lá. Deus, você criou esse carinha, então talvez possa ajudar ele. A família dele deve estar sentindo falta, não acha? Não quer que eles fiquem tristes, ou quer? Por favor, traz ele de volta. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Nada mal. Deve dar pro jantar. Tudo pronto. Tá, vamos lá. E aí, pescou alguma coisa? Vem, Sarah, vamos embora. Eu ofereci ajuda pra enterrar. Vamos, Sarah. A sua mãe vai reclamar se atrasar para o jantar. Estão vendo ele? Quem? Deus. Estão vendo? Vambora, Sarah. Não tem graça. Ali. Me mostra onde ele está. Não está vendo? Flutuando sobre a água. Sarah, vamos embora. Você viu isso? Vai ver, o vento acordou ele. O vento? Ele estava gelado e o coração não batia. Deus ressuscitou ele. Vamos, gente, a Cindy tá certa, temos que ir. Não quero que a mamãe fique brava com a gente.
posso ajudar? Com certeza. Pegou algum peixe? Não. Ah, então é melhor avisar a sua mãe para pegar carne no congelador e colocar no micro-ondas. Não precisa. O Danny e a Cindy pegaram. E você não? Não é a Sarah que eu conheço. Achamos um passarinho morto. Ah, delícia. Vamos comer ele? Não, vovô. Eu libertei ele. Querida, se ele morreu, está o mais livre possível. Ele estava vivo quando eu soltei. Eu devo estar ficando velho. Disse que ele estava morto e aí voltou à vida. Quando achei o passarinho, eu orei. Como me disse para fazer no jogo de futebol. Uhum. Mas aí, eu vi Deus parado do outro lado do lago. E o passarinho bateu as asas e deixei ele ir. Bem, sempre achei aquele lugar especial, filha. E sempre achei você especial. Orou por quanto tempo? O tempo todo que a gente passou lá. Ficou ajoelhado esse tempo todo? É. Sarah, você é uma menininha incrível. Contou pra sua mãe? Contei. E o que ela disse? Ela disse, que legal, filha. Ela nem deve ter escutado. Não ia ter acreditado mesmo? Olha, dá pra entender. Pode ser melhor manter isso entre a gente por enquanto. Nem todo mundo é tão esperto quanto eu. Eles podem achar que você inventou. Mas eu tô dizendo a verdade. O Danny e a Cindy viram ele ressuscitar. Viram, é? Bom, acredito em você, querida. Vai voltar no fim de semana que vem? Por mim, sim. Aham. Vou falar com a sua mãe. Vovô, você vai se casar de novo um dia? Deus. Querida, Deus me deu a sua avó. E ela me aguentou mais do que eu merecia. Acho que está de bom tamanho. Você parece novo para um avô. É, e você é tão fofinha que faz o meu coração dançar. Mentira. É verdade, é verdade. Quer saber? Hoje, eu te amo esse tanto. Você me ama mais do que isso? Talvez esse tanto. Bom, eu te amo esse tanto e ainda mais. É? Espera só até o jantar. Vou roubar as batatas da sua mãe do seu prato. Aí vamos ver quanto vai me amar. Alô? Oi. De quem é esse celular? Peguei emprestado do meu irmão. Emprestado? Bom, mais ou menos isso. Aconteceu uma coisa muito maneira no lago hoje. É? O quê? Eu, Danny e a Cindy fomos pescar no lago. Bem, eles pescaram. Eu não, porque achei um passarinho morto. E aí eu orei. E aí eu vi Deus e ele ressuscitou o passarinho. O quê? Tô falando sério, Mark. Ok, deixa eu ver se eu entendi. Você viu Deus e aí ressuscitou um passarinho? Não, eu não. Foi Deus. Fala sério, tá brincando comigo? Não tô, Mark. Tô te contando porque é meu melhor amigo. Ok, então, se você viu Deus, como é que ele era? Ele tava cercado por uma bola enorme de luz no início. Então, tava difícil de ver. Mas aí, ele saiu da luz e... ele parecia jovem e bondoso. Mas acho que ele tava de calça jeans e camiseta. Fala sério, Deus não usa calça jeans e camiseta. E como sabe? Você já viu ele? Não. Era Deus, sim. E ele ressuscitou aquele passarinho. O Danny e a Cindy viram acontecer e nem eles acreditam. Eles falaram pra minha mãe no jantar que deve ter sido um reflexo estranho na água. Ou que o passarinho tava só atordoado ou doente, mas não morto. Bem, podem estar certos. Mark, eu juro, Deus estava lá. Sério? Eu juro pela própria Bíblia. Uau, isso é muito maneiro. Eu acredito em você. Foi o que aconteceu. Mas eu não vou contar pra ninguém, porque vão achar que eu sou doida. E eu tenho que ir. Até amanhã. Tchau.
Oi, filha. Já escovou o dente? Passou o fio dental? Já, sim. Muito bem. Ok. Minha parte favorita do dia. Olha só. Você vai fechar os seus olhos e vai pensar em tudo que você tem para agradecer hoje. Mãe. Fala, filha. Aquele passarinho ressuscitou de verdade, mãe. Foi logo depois de eu ver Deus. Não foi um reflexo estranho nem nada desse tipo. Foi mesmo Deus. Ele falou comigo. E o que ele disse? Que ele vai me levar para o céu logo. Filha, a gente vai para o céu quando morre. Eu não quero morrer, mas eu quero ir para o céu. Bom, eu não pretendo deixar você ir para lugar nenhum tão cedo, tá bom, meu amor? Você tem muito tempo até ir para o céu. E quando finalmente for, vai ser uma senhorinha bem velhinha, bem mais velha que eu. Tá? Chega desse papo de morte. Agora você tem que dormir. Tem escola amanhã. Faz a sua oração, tá? Tá. Podemos ir na casa do vovô o fim de semana que vem? Só se você parar de deixar sua imaginação correr solta. Tá? Eu te amo. Te amo. Bons sonhos, filha. Mãe, pai. Oi, filho. O que foi? Tudo bem? Eu fui pegar o meu celular no quarto da Sarah. E ela parece doente. Precisam vir. Doente como? Não sei, mas ela tava suando muito. É coisa séria. Oi, Ben. Obrigado. Oi. Por vir tão tarde. Ah, imagina. Sem problema, eu entendo. Ben, que bom que pôde vir. Ela tá com uma febre muito alta e agora diz que tá enjoada. Tá bom, deixa eu dar uma olhada. Oi, Sarah. Pode me dizer como se sente? Não tô bem. Muito enjoada, como se fosse vomitar. Não se preocupe. Vamos deixar você boa já já. Acho que é uma virose gastrointestinal. Tem uma circulando por aí. Descanso amanhã e hidratação. Obrigado, deixa comigo. É que ela me disse uma coisa que me assustou. O que foi? Vai lá, fala. Quando visitamos meu pai no lago, ela disse que viu Deus e que ele ressuscitou um passarinho morto. Olha, parece que ela tem uma imaginação e tanto, não é? Mas aí ela disse que Deus falou com ela e que em breve ia levar ela para o céu. Ela vai ficar bem. É mais saudável do que todos nós. Não se preocupa não, tá? Vai ficar tudo bem. Ben, obrigado por vir. De nada, disponha. Ah, e se ela piorar e a febre aumentar, liguem para o meu consultório. Tudo bem. Obrigada. E aí, minha princesa? Tá se sentindo melhor? Acho que sim. Olha, é só dormir um pouquinho que você vai... Ah, desculpa. Onde é que você arranjou isso? Desenhei quando cheguei em casa hoje. Você desenhou? É. Usei o kit de desenho que o vovô me deu de Natal. Minha filha, eu nunca vi você fazer um desenho assim. Onde foi que você aprendeu? Eu não sei. Só me deu vontade de tentar fazer um desenho do que eu vi no lago. Filha, isso aqui é mais do que tentar. Isso aqui é incrível. Valeu. Eu posso mostrar pra mamãe? Pode. Tá, olha, você vai ficar em casa amanhã, tá? Tenta dormir. E eu prometo que eu devolvo, tá bom?
Boa noite, pai. Boa noite, amor. Quem fez isso? Foi a sua filha, amor. Não. Não tem como. É, mas foi ela. Você não perdeu nada na aula ontem. Foi o mesmo de sempre. E não teve teste de matemática. Eu tava bem, mas minha mãe quis que eu ficasse na cama o dia todo. Então, eu desenhei pra você. Ah, é? O quê? Sarah, você desenhou isso? Isso é inacreditável. Nem nossa professora de arte conseguiria fazer algo assim. Como conseguiu? Eu sei lá. Só achei uma coisa em que eu sou boa. Olha os otários ali. Ei, Sarah. Olha meu gato aí. Morreu semana passada. Será que pode ir lá em casa ressuscitar ele? Meu sapo morreu ontem. Ressuscita ele também. Ah, patético. Te pedi pra não contar pra ninguém sobre o que aconteceu no lago. Ah, eu tenho um peixinho dourado. Por que você não transforma a água em vinho e deixa o peixe bêbado? É, seria incrível. Ninguém mexe com a seria minha uma irmã. Boa. Ninguém. É só caçar. Caramba! Ai! Ai, machuquei. Seus pais não ensinaram a não implicar com garotas? Pelo visto, não. Não aprendemos que se alguém nos faz mal, devemos sempre dar a outra face? Olha, eles sentiram a outra face de trás. Vamos ver se eles aprendem. Pode crer. Pois é, aquilo foi irado. E qual é a sua? Você viu a cara deles? Foi muito engraçado. Deixa comigo. Olha só quem tá aí. Você não é o quase herói do futebol. O que é que foi, moleque? Ainda tentando compensar o jogo patético do outro dia? Nossa, o seu cachorro é muito fofo. Fica longe dele, Sarah. O cachorro deve ser tão perturbado quanto o dono. Aqui. O que você vai fazer agora, Hopkins? Chamar o juiz? Vem, Danny. Vamos embora daqui. O ar é mais limpo do outro lado da rua. É isso aí, Hopkins. Pode fugir. Continua na barra da saia da sua namorada e da sua irmãzinha. Rala daqui, Hopkins. Você e esse paralítico. Quer saber? Alguém tem que te ensinar a calar a boca, Browner. E quem é que vai ser? Cara, qual é o seu problema? Quase me ferrou aqui, otário! Por que você não tava olhando pra rua? Tá ficando maluco, é? O quê? Não, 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 não! Nobby, levanta, cara! Levanta, Nobby! Levanta! Você matou o meu cachorro, cara! Matou meu cachorro! Não, eu vou quebrar um a sua calma! Calma, se afasta! Aquele cachorro é meu melhor amigo, cara! Para. Você matou ele! É isso aí, eu vou acabar com você! Fazer isso não vai adiantar nada! Calma. Presidente, fala pra ela tirar as mãos do meu cachorro! Não! Deus, o senhor ajudou o passarinho no lago. Por favor, ajuda esse cachorrinho também. Pai nosso, que estás no céu.
E aí, quando ele começou a respirar, eu nem pude acreditar. Assim, eu nunca vi nada parecido. Sarah, posso te perguntar uma coisa? Claro. Acha que pode me ajudar a andar de novo? Eu não sei. Talvez. Pode fazer uma oração pra mim? Deus, o Mark é um cara legal, de verdade. Talvez pudesse ajudar ele a andar de novo. Faria isso, por favor? Vou orar mais pra você quando chegar em casa. Tchau, Mark. Tá, obrigado. Até amanhã. Clínica Riley. Sala de exames. Oi, vocês me tiraram do meu jogo de golfe? Então, me digam, qual é essa emergência médica? Mexi os dedos do pé essa manhã. Olha, é verdade, doutor. De qual pé? Dos dois. Então, mostra. Mark, eu não sei o que aconteceu, mas seu problema na coluna não Peraí, vai... só me dá uma chance. Por favor. E o outro pé? Toma aqui. Obrigada. Escuta, doutor. Ele tem mesmo alguma chance, não é? Eu não consigo explicar o que aconteceu lá dentro, mas rompimentos nos nervos da coluna vertebral não regeneram. Eu só não quero te dar falsas esperanças. Ah, oi, Ben. E aquela não é a Dolores Clark, do noticiário do Canal 11? É, ela é minha paciente. Mãe? Ah. Ai, meu filho! Você... está andando! Ele está de pé! Ele está andando! Olha só! É um milagre! Ai, meu Deus! Ai, meu filhinho! É o filho dos Miller? Eu cobri essa matéria ano passado, quando ele foi atropelado. Ele não tinha ficado paraplégico? Ele tinha. Foi a Sarah. Sarah Hopkins. Ela fala com Deus, ela ressuscitou um passarinho e o cachorro do Alvy Browner. E agora, ela me curou. Dolores, não faz isso. Tá de brincadeira, né? Uma garotinha que ressuscita animais e cura um menino paraplégico? Isso sim é que é notícia. Checa os fatos primeiro. Eu acabei de checar. Não, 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 não. Te peguei de novo. Oi, gente. Olha quem veio dar um oi. Mãe, não precisava chamar o médico. Eu disse que já estava melhor. É, viemos ver outra coisa, Sarah. Mas vou aproveitar para examinar você, tá bom?
Ei, como está? Agora eu tô bem. Ontem voltei pra casa com muita dor de cabeça. Fiquei cansado o dia todo. Talvez ainda esteja com a virose. Sarah, quando foi a última vez que viu Mark Miller? Foi ontem. Voltamos pra casa juntos. Aconteceu alguma coisa com o Mark? Algo fora do comum? Ele me pediu pra orar por ele. Então fechei os olhos e pedi a Deus pra curá-lo. Mark Miller andou hoje. É sério? Que legal, minha oração funcionou. É, parece que ele vai se recuperar totalmente. Pode nos contar um pouco mais sobre o que aconteceu no lago no outro dia? Claro. Eu tava orando por um passarinho que o Danny disse que tava morto. É. Aí, eu vi Deus flutuando sobre o lago. Pedi pra ele curar o passarinho e ele curou. Você fala muito com Deus? O tempo todo. O senhor não? Bem, não diretamente. Mas nem na igreja? Olha, Sarah, não é saudável nem justo com as outras pessoas ficar fingindo que você conversa com Deus? Não tô fingindo. Tá. Levem ela ao consultório amanhã. Alguém da idade dela com cansaço e dor de cabeça tem que fazer uns exames, tá bom? Você tem que falar com ela. Com essas histórias de curar passarinhos e fazer um menino paralisado andar de novo, a imprensa vai fazer a festa. Olha só, eu entendo tudo isso. Mas fala sério, tem alguma explicação lógica pro Mark voltar a andar? Deve ter alguma explicação. Mas por hora não temos a menor ideia de qual seja. Não bota a linha na fogueira, Jerry. A Sarah não precisa disso. Olha, eu não sei bem o que aconteceu, mas sei que Sarah acredita em tudo que disse pra gente. Eu sei que ela tem uma imaginação muito fértil, mas ela nunca mentiria assim. Isso não é do feitio dela. Vamos manter isso entre nós até entendermos direito, tá bom? No momento, tô preocupado com a saúde dela. Vejo vocês amanhã depois da aula. Oi. Viu a Sarah? Vi. E aí? Ela é só uma garotinha, mas deixou todo mundo exasperado com essas histórias que vem inventando. Sei que tem raiva dele. De quem? Deus. Ah, por favor. O Jesse também era meu filho, Ben. Mas eu não sou forte como você. Porque se eu parar de acreditar em Deus, eu tenho que acreditar que o nosso filho não existe mais. Eu não posso fazer isso. Eu não tenho essa força. E eu acho que você também não tem. A Sarah não precisa de você. E todo mundo acreditando que ela é um instrumento de Deus. E por que não? Uma menininha com uma fé inabalável é uma coisa que todos nós precisamos. Se Deus existisse mesmo, ele criaria um mundo em que pais têm que ver seus filhos e filhas morrerem? Ah, ótimo. Levantou e andou. Ele disse que uma menininha, Sarah Hopkins, segurou nas mãos dele e orou por ele. Mas será que ela pode mesmo curar as pessoas com oração? Eu acho difícil acreditar nisso. Mas a verdadeira questão é, no que cada um de vocês acredita? Oi, filha. Oi. Tá fazendo o quê? Desenhando. É? E tá mesmo. Minha filha, olha pra mim. Oi. Tem uma coisa aqui. Não, deixa pra lá. Mas me fala do seu desenho. Você conhece esse menino? Eu não sei. Só veio na minha cabeça, sabe? Quase como um sonho. Mas eu sei que não é um garoto. É uma menina. Talvez da minha escola. Eu acho que ela quer ser minha amiga. É. Teresa, tenho uma visita para você.
Tio Alonso! Vou ficar esperando ali na sala. Qualquer coisa é só chamar. Esse aqui também tem uma história? Com certeza. Esse carinha venceu a grande corrida de obstáculos nacional 2 vezes. Ele era tão bom que pediram para ele se aposentar. Mas ele disse que só aceitava se pudesse morar na sua casa. Eu amo as suas histórias. Só queria ficar por aqui tempo bastante para brincar com ele. Eu ouvi o médico falar pra minha mãe que meu câncer tá piorando. Ele disse que eu não tenho muito tempo. Então eu vou morrer? Quando você ouviu isso? Hoje no hospital. Não temos que falar sobre isso se você fica chateado. Claro que podemos falar. Eu não tenho certeza do que vai acontecer comigo quando eu morrer. Jesus disse: Eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Quem vive e crê em mim, nunca morrerá. A minha alma vai para o céu, mesmo que eu tenha muito medo de morrer? Todo mundo tem medo de morrer. Até as pessoas mais corajosas. Jesus teve medo. Teve. Mas ele teve toda a certeza de que ia viver de novo. Você devia ter a mesma certeza. Fiquem atentos nas próximas informações dos milagres de Sarah Hopkins. E agora, Frank McDonald. Obrigado, Dolores. A seguir. Isso é possível? Essa menininha tem mesmo o poder de curar as pessoas? Maria, tudo é possível, se for a vontade de Deus, mas... Mas o quê, Alonso? Ela não tem muito tempo. Eu sei, mas é fácil criar esperança. E se Teresa não for curada? Nós temos que tentar. Temos que levar a Teresa para ver a Sarah Hopkins. Pai, acho que essas pessoas querem ver a Sarah. Meu Deus. Ah, eu vou lá pedir pra eles irem embora. Não faz isso, pai. E se eu estivesse doente e tivesse a possibilidade de fazer alguma coisa pra me ajudar? Mas, Sarah, você não disse que não foi você que curou o Mark, que foi a fé dele em Deus? E se essas crianças não tiverem uma fé assim? Mas e se tiverem? Escuta, minha filha, você é só uma garotinha. Se você for lá fora e toda essa gente for curada, o meu medo é que você não possa mais voltar a ser uma garotinha. Você entende? Seu pai tá certo. Vai vir cada vez mais gente, nunca vai parar. Você nem tomou o café ainda. Vamos lá na cozinha fazer uns waffles e aí a gente conversa mais, tá? Tá? Vem cá. Vem, filha. Ela tá vindo. Sarah! Sarah! Olha, gente, eu sei que vocês ouviram falar da nossa filha, mas são só histórias inventadas pela mídia. A nossa filha,
Ela não pode curar doenças, não. Eu sinto muito que tenham vindo até aqui. Por favor, voltem para casa. Ela é só uma garotinha. Não pode ajudar a gente. Espera, espera. A garota do meu desenho. Desenho? Você gosta de cavalos, né? Escuta, eu vi Deus de verdade. Não sei se posso ajudar você, mas eu vi ele mesmo. Obrigada. Fica bem. Obrigada. Você tem cabelo loiro. Consegue enxergar? Olha pra mim, Isabel. Oi, mamãe. Oh, olha isso. Obrigada por virem. Tenho que ficar com meus pais agora. Vai com cuidado, filha. Você tá bem? Sara? Ai, meu Deus. Tudo bem, filha. Tudo bem. Bom, nós fizemos exames de sangue. E eu liguei pro hospital e marquei uma ressonância. Bom, está esperando vocês. Doutor, depois que ela orou pelo Mark, ela não saiu da cama o dia todo. E agora, olha como ela está. Completamente exausta, exaurida. Olha, você não estava lá. Mas aconteceu alguma coisa. Outro menino cadeirante levantou e andou. Uma menina cega voltou a enxergar. O que está havendo? Como essas coisas podem acontecer? Vamos descobrir o que há com a sua filha primeiro. Aí podemos tentar entender o que aconteceu no seu jardim. Pois não? Doutor, tem uma coisa que vocês precisam ver. Descobri. Poucas horas atrás, bem aqui onde estou, supostos milagres ocorreram. Alegam que uma menina cega voltou a enxergar, um menino paralisado andou e uma menina com câncer disse que foi curada. Mas será que esses milagres são reais? Sarah Hopkins é mesmo milagrosa? Vamos acompanhar a história até termos respostas. Ai, não. Como sabem que a gente tá aqui? É que viralizou na internet também. Temos que tirar a Sarah daqui, levar para um hospital e fazer os exames. Podem ficar com o seu pai por alguns dias? Sim, claro.
Eles devem ter seguido a gente, porque conhecem o nosso carro. Bom, eu estacionei nos fundos. Não conhecem o meu. Então tá bom. Amor, por que você e o Ben não vão buscar a Sarah? Danny, me encontra nos fundos. Vamos levar ela no seu carro e torcer pra não reconhecerem a gente saindo daqui. Ah, tranquilo, eu enrolo eles. Consegue lidar com a imprensa? Claro. Deixa com a gente, pai. Oi, senhora Hopkins. Eu tô indo pra casa. Valeu pelo jantar. Tchau, querida. Obrigada pela ajuda. Tchau, Sam. Até mais, Cindy. Bom, você parece cansada. Eu tô cansada. Não consigo nem começar a descrever ou entender o que aconteceu com a Sarah lá em casa hoje de manhã. Eu não sei o que dizer. Digo, sei que aconteceu alguma coisa, mas nunca houve nada assim na nossa família. O mundo dela vai ficar de pernas pro ar. E eu acho que ninguém na nossa família, muito menos ela, tá pronto para isso. Mas, pai, eu tô preocupada. Porque desde que ela disse que viu Deus, ela só fica mais doente. Eu nunca vi ela assim. Eu tô com muito medo de ser uma coisa séria. Ah, é um médico. Alô? Oi, Ben. O que disseram? Quê? É. O quê? Ai, meu Deus. Obrigada. Sei que o senhor pode me ouvir. Me ouviu no Vietnã. Provavelmente podia ter me escutado em casa também. Mas eu pensei que talvez este lugar tivesse um significado especial para o senhor. Então vim dizer o que tenho a dizer. Eu sei que não tenho direito de pedir para me ouvir, que me escute ou que apareça para mim. Eu sei quem eu sou. Eu sei o que eu fiz. Eu bebi demais. Briguei o tempo todo. No exército. Eu fiz coisas. Mas mesmo assim, eu me casei. Fui um bom marido. Eu trabalhei todos os dias na metalúrgica por 40 anos e eu tive uma filha linda que minha esposa levava para a igreja todo o tempo. Bem, eu não sei exatamente onde a Sarah estava quando viu o senhor. Mas quero que saiba que eu estaria no mesmo lugar se pudesse. Deus. Ah, ela é uma criança tão linda. Ela é tão melhor do que eu fui. E a Sarah sempre amou o senhor. Desde que aprendeu a falar, ela me perguntava: será que ele corta as unhas, vovô? Ele faz a barba como você? Eu não sei. Eu disse: querida, ele te deu a vida. Ele tem que te amar. Eu não entendo. Eu simplesmente não entendo por que a faria tão perfeita e aí tiraria ela de nós assim. Eu não consigo entender. Deus, eu lhe peço. Não. Eu imploro. Por favor, não faça isso. Por favor, não faça isso. Não leve a Sarah. Se precisa levar alguém, leve a mim. Pare meu coração aqui mesmo. Tudo bem. Mas, por favor, não leve a Sarah.
dia. Bom dia. Entrem. Obrigado. A Sarah está aqui? Está. Ah, eu acho melhor nós conversarmos a sós. Tudo bem, eu vou chamar o Alex. E aí a Sininho foi entrando cada vez mais e mais na floresta. É, Danny, pode levar a Sarah lá fora um pouquinho? Ela precisa pegar um pouco de sol. Ah, tá, sem problema. É, a gente pode ir pro lago? Não, acho que não é uma boa ideia. Por favor, mãe. Filha, depois eu saio com você pra um lugar bem legal, tá bem? Tá. Tá, vamos lá. Ah, beleza. Vamos ver. Se ganha de mim, nesse jogo, aqui. É. Ok. Tá pronta? É só pegar uma pedra e... Beleza! Ok. É sua vez. Segura isso aqui. Vamos chegar mais perto. Tá, agora é só olhar pra lata e atirar. Quer fazer alguma outra coisa? Eu sei que o médico tá aqui pra falar de mim, então... Só queria saber o que estão dizendo. Olha, por que a gente não brinca mais? É o seguinte, pra cada lata que derrubar, você ganha uma hora com meu celular. Fechado? Pode botar um montão de latas pra eu ter alguma chance? Posso. Maravilha, então... Aqui tem mais algumas. São alvos maiores. E você pode atirar mais de perto também. Acho que vai te ajudar, Sarah. Sarah? Esses exames, então, são bem completos. O Dr. O'Connor está avaliando as imagens do cérebro da Sarah. Ele recebeu umas 3 opiniões. E todos acham que, por causa do tamanho e do local do tumor, operar seria muito arriscado. Muito arriscado. E? Então, quer dizer que... O tumor cerebral da Sarah é inoperável. É isso mesmo. E ele também acha que o tumor pode estar causando as alucinações. Por isso ela acha que vê Deus quando ninguém mais vê. Mas e as crianças que ela curou? Bom, poder da sugestão ou efeito placebo? O que está dizendo? Que isso foi resultado de uma hipnose em massa? Uma criança deficiente voltou a andar. Uma menina cega recuperou a visão. E outra garotinha tem certeza absoluta de que a Sarah curou o câncer dela. Jerry, há casos documentados que explicam esse tipo de cura. Em 2004, um homem com tumores enormes por todo o corpo tinha menos de 2 semanas de vida. Ele ingeriu uma substância que ele acreditava que curaria o câncer. 4 dias depois, o câncer desapareceu totalmente. Então, existe a possibilidade de ter sido isso que aconteceu com as crianças. Ok. Nós podemos falar das outras crianças depois. Que opções nós temos? Olha, não há opção nenhuma, Bonnie. Eu sinto muito. Não há opção nenhuma? Peraí, então... Está dizendo... A Sarah tem mais fé do que todas as crianças que eu já conheci. Acho que ninguém pode afirmar ao certo quando ela vai morrer. Está dizendo que a minha filhinha vai morrer? Ben, fala logo a verdade. Sarah está morrendo. Peraí, tem que ter algum hospital especial ou algum tratamento experimental, alguma coisa que a gente possa fazer. Se houvesse qualquer coisa que eu pudesse fazer, Bonnie... Eu faria. Nós temos que contar pra ela.
Como eu falo pra minha filhinha que ela tá morrendo? Eu não quero perder ela. Eu não suporto isso. Eu amo ela demais. É a minha bebê. Ah, meu Deus. Tá tudo bem, mãezinha. Sara. Eu não quero que chore. Para de chorar. Filha, desculpa você ter ouvido tudo isso. Por favor, não chora. Tá tudo bem. Eu ouvi o que o Dr. Riley falou sobre eu morrer. Mas não quero que fique triste, tá? Tá tudo bem, porque se eu for pro céu, eu vou ficar com Deus. Minha filha, eu te amo. Eu te amo esse montão. Eu te amo esse montão ainda maior. Mãe, pai, não quero ir pro hospital. Quero voltar pro lago. Quero ver Deus de novo, por favor. A gente tem que ir pro hospital, minha filha. Eles vão deixar você confortável. Eu sei, mas eu quero voltar pro lago. Eu quero perguntar a Deus se eu não posso esperar pra ir pro céu e ficar com vocês até eu crescer. Filha, filha, não. Temos que levá-la pro hospital agora mesmo. Vovô, por favor, me leva pro lago. Hospital St. Luke. Anda, rápido. Tudo bem. Preparei já. Agora tá ok. Tudo pronto. Ah, olha só, eu queria ver com relaxa, você. Relaxa, tá bom, que eu já cuidei de tudo. Fica aqui. Chegaram. Vamos lá. Danny, pode nos dizer o estado de saúde da sua irmã? Ela tem alguma doença grave? Por favor, faça gente. Danny, por favor. Oi. Eu pensei que você podia desenhar pra mim uma das suas obras de arte. Obrigada, gente. Danny, eu queria saber como é namorar alguém e se apaixonar, como você e a Cindy. Olha, é ótimo. A gente sempre quer ficar junto. E compartilhar as coisas. Quer dizer, sentimentos, essas coisas. É difícil te explicar. Quando você namorar, vai entender. Acho que eu não vou viver tanto tempo, Danny. Mas imagino que seja uma coisa que me faria falta. Tem alguma coisa que podemos fazer por você? Você podia cantar aquela música pra mim. Que a gente cantava no carro. I wanna believe in you. So give me a sign. I wanna believe in you. Just give me more time. I wanna believe in you. But you have to believe in me. Como está, minha anjinha linda? E aí, princesa? Mensagem do vovô. Vem com a Cindy pra minha casa agora. Ah, a gente vai dar uma saidinha, mas a gente já volta. Eu te amo tanto. Limpe os pés. Agora sentem aí. Obrigado pela presença.
A Teresa tem algo a dizer. Semana passada, quando a Sarah ajudou as crianças em frente à casa dela, eu senti uma coisa. E eu também vi. Era uma figura espiritual flutuando ao lado da Sarah, com a mão erguida para tocar nas crianças que ela tocava. Depois que ela orou por mim, me senti diferente e quente também. Pela primeira vez em 2 anos, saudável. Eu sabia que estava curada. E também sabia que tinha visto Deus. Tudo o que a Sarah nos disse é verdade. Ela queria tanto ajudar as pessoas. E agora temos que ajudá-la. Obrigado, Teresa. Muito bem. O Mac e eu bolamos um plano. Provavelmente vai chatear muita gente. E por muita gente, falo do Dr. Riley, dos seus pais e de todo mundo no hospital. A última coisa que a Sarah disse para mim foi que ela queria voltar ao lago. Eu sei que foi lá que ela teve a visão, sei que a cura dela vem de lá. Eu tenho que acreditar que ela sabe de algo que não sabemos. Algo que pode ajudá-la. Eu não sei. Mas o que eu sei é que eu vou realizar o último desejo dela. Vou levar a Sarah de volta ao lago esta noite. Estamos dentro. Ela ajudou a curar o meu filho. Vamos fazer o possível para ajudar. Eu não posso explicar os milagres realizados através da Sarah. Mas se ela quer voltar lá, eu acredito que é a vontade de Deus que a ajudemos. Concordo com o senhor, pastor. Para mim tá ótimo. Tô dentro. Mas tem repórteres e um monte de gente do lado de fora do hospital. E lá dentro, ela tá cercada pelos meus pais e toda a equipe do hospital. Não vão nos deixar tirar ela de lá. Precisamos de um plano e tanto. Exatamente. A Maria tem trabalhado meio período como enfermeira noturna no hospital. Ela tem esse crachá que abre quase qualquer porta. Estou pensando o seguinte. Está tudo bem, filha. A gente está aqui. Está todo mundo aqui. Oi, eu posso falar com vocês na sala de espera? E por que não aqui? Tudo bem, eu preciso pegar mais café mesmo. O quarto está limpo. Oi. Vamos tirar você daqui. Ok, a gente tem que fazer isso com muito cuidado. Qualquer alteração de batimento vai trazer a enfermagem toda aqui. 1, 2, 3. Ok. Licença, mas a minha amiga aqui não tá passando bem. Você tá sentindo o quê? Sei lá, eu tô muito tonta e...
Acho que eu vou desmaiar. É melhor você sentar pra não... Segura, segura. Pra onde estamos indo? Vamos te levar pro lago. Tudo certo. Já melhorei. Passou. Ei! Esqueceu sua bolsa. Valeu. Sam, a gente não pode fazer isso. Você ouviu o que o médico disse? Sei que vocês dois discordam, mas eu vou honrar o último pedido dela. Ai, não. Eu sei o quanto a ama, mas não vamos levá-la de volta àquele lago. Ainda mais numa noite como essa. Mensagem do Danny. A Sarah está no carro. E aí, ela tá bem? Tá dormindo de novo. Filha, amor, o que é isso? Cadê a Sarah? É... Pai! Ai, mas o que é isso? É, então, cadê a gente... Cadê a Sarah? A gente achou que ela não tava confortável aqui, então a gente decidiu levar ela... Pro lago? Talvez... Viu Sarah Hopkins sair do quarto 12? É impossível. O monitor de batimento está ok. Eu acho bom você conferir. Acha que eles foram pro lago? Acho. É tudo invenção do papai. Ele e essa ideia idiota de levar ela de volta lá. Vai, vai! Eu vou lá atrás. Acho que eu não aguento tanta emoção. É, acho bom se preparar. Tem muito mais por aí. Ei! Pegaram a Sarah Hopkins, rodovia 60! A rodovia 60? É, é. Vamos lá, vamos lá! Vamos! Conseguiu enxergar? Vai ficar tudo bem, querida. Tá quase chegando. Oh, droga, se a gente parar, já era. Danny vai ter que parar, é a polícia. Vamos ter que cortar esses caras, Mac. Senhor, perdoe-o, pois ele não sabe o que faz. Se segura! Carro! Carro! Não é a caminhonete do Sam Donovan? É o que parece. Isso não vai pegar nada bem com a polícia. Espera. Você não está no limite de velocidade do carro. Eu não vou acelerar. Vou diminuir a velocidade. O que é que esse cara tem? Ele ficou maluco? Ai, Deus. Tomara que não batam na gente. O quê? Sam Donovan, para o carro. Isso é uma obstrução de justiça. Está trabalhando uma perseguição policial. Ficando pra trás. Danny, toma cuidado. O asfalto tá encharcado. Vai mais devagar. Deixa comigo. Relaxa. Oh, meu pai do céu. Façam com que sejam piedosos conosco.
Quantos anos acha que vamos pegar por isso? Eu sei lá, Mac. Mas o bastante para eu reler a Bíblia. Quem tá vindo agora? Nem imagino. Mas entre excesso de velocidade e ultrapassagem ilegal, vamos prender metade da cidade. Vou ter que pedir reforço. É o Sam ali na frente da polícia? Parece que sim. Tem certeza que devia seguir tão de perto. Eu quero ver o que eles estão fazendo. A gente tá indo muito mais devagar do que no início. É porque ele tá ajudando o Danny a fugir. O cara é animal. Não. Não, isso não pode estar acontecendo. A gente tem que levar ela até lá. Eles estão vindo. Consegue carregar ela? Acho que não na tempestade. Não sozinho. Ai, droga. O que tá fazendo aqui, cara? Ele faz o irmão ao lago, não é? É, mas a estrada tá bloqueada e eu não sei quanto tempo ela tem. A polícia tá atrás da gente. Podemos pegar um atalho por Mason's Hill, é mais rápido. A montanha, a gente não vai conseguir. Vamos lá, cara, a gente consegue. Você salvou meu cachorro. Eu tenho uma dívida. Bem grande. Vamos lá, temos que ir. Vamos embora. Vamos embora. Cadê a Sarah? O Alvin e o Danny estão com ela. Estão subindo a montanha. Vamos lá. Donovan, pode parar por aí. Você não vai a lugar algum. Infringiu todas as leis de trânsito que existem, além de ter comprometido uma perseguição policial. Você está preso. Vamos confiscar o seu veículo e levar você para a delegacia. Escuta, minha neta está morrendo. A menininha que curou toda aquela gente? É. A última coisa que ela me pediu foi para levá-la para o lago antes dela morrer. E o médico disse que pode ser essa noite. Vocês sabem onde eu moro. Vocês podem me prender na volta, mas eu vou levar a Sarah lá. Harold! Não vamos piorar as coisas. Não foi só o Donovan. A cidade inteira está pirada. Deixa ela aqui. Aqui, aqui, aqui. Tá tudo bem. Tudo bem. Sarah, chegamos.
Quer que eu ore com você? Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Ela ainda está com a gente? Por enquanto. Como pode trazê-la aqui? Ainda mais numa tempestade assim! Se acontecer alguma coisa, é culpa sua! Isso é culpa sua! De todos vocês, todos estavam envolvidos! Por que não deixar ela em paz? Ela é tão boa! Só queria ajudar! E agora? Não, Sara! Sara, filha! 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 Minha garotinha! Minha filhinha! Não deixa a gente! Você filmou alguma coisa? Não tem nada aqui. Nada. Está bem, Ed. Pode me prender. Está tudo bem, Sam. Você tinha um bom motivo. Mesmo perante a lei. A sua neta conseguiu o que queria? Mais do que pode imaginar. Obrigado. Ed, você viu isso? Foi uma das tempestades mais fortes do ano. Mas ninguém que foi lá está molhado. Thank you.
Eu sinto muito. Eu sei que nada do que dissermos vai acalentar vocês. Mas todos sabemos onde a Sarah está agora. Segura nas mãos de Deus. Desculpa pelo que eu falei no lago. Eu sei que a amava muito e só queria tornar real o desejo dela. E você sabia de uma coisa que nenhum de nós conseguiu entender. Obrigada por fazer isso por ela. Pai. Deve ter sido o último desenho que ela fez. Eu acho que ela sabia que Deus vinha buscar ela. É lindo. Vou emoldurar e pendurar na igreja. Danny. Danny, olha só isso. Mãe, pai. Este foi o último desenho dela. Ela vai voltar. Quer dizer que... talvez... Deus... poderia deixar a Sarah voltar pra gente. Ah, Danny. Poderia. Por favor. Por favor. Danny. Deixa a Sarah voltar pra gente. Filho, eu sinto muito. Por favor, Deus. Deixa ela voltar. Você tem que deixar ela aí. Sarah, por favor. Sinto muito, por favor, filho. Sarah, por favor. Filho... meu amor. Sarah! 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 Oi, mamãe. Pai. Eu disse a Deus que não estava pronta para ir pro céu. E ele me deixou voltar e cuidar de vocês. Ai, meu Deus. Você tá viva. Você está viva. Te amo, meu filho. Obrigada, meu Deus. Obrigada. Obrigada, Deus. É impossível. Ela não estava respirando. Não tinha pulso. Está começando a entender. Não, não se ajoelhem. Eu sou só uma menina de sorte que Deus decidiu visitar. Podia ter sido qualquer um de vocês. Ele ainda pode voltar para visitar um de vocês. Que nem ele fez comigo. Por favor, se levantem. E... agora quero que acreditem em uma coisa. Eu não consigo curar mais ninguém. Mas não fui eu quem curou as pessoas desde o início. Foi Deus. Ele só me disse o que fazer e eu fiz. Na verdade, todos vocês podem curar as pessoas. Podem mesmo. Vocês só precisam acreditar em Deus e orar pra Ele. E ele vai ajudar. Às vezes, não entendemos de cara. E às vezes a resposta não é exatamente o que pedimos, mas ele está ouvindo. E logo vocês vão ver como ele é bondoso e incrível. Ele é o melhor.
Ele me pediu pra dizer a vocês... pra... amarem os seus filhos e... sua família. E... pra tentar ajudar o próximo todos os dias. Então, quando voltarem pra casa hoje... façam uma oração e... perguntem o que podem fazer pra fortalecer a sua família e pra ajudar os outros. Deus vai ajudar vocês porque... Ele ama a todos. E muito. A expressão Deus escreve certo por linhas tortas se provou muito verdadeira na nossa comunidade na última semana. Inclusive, quando eu estava na estrada na outra noite, jurei que eu ia conhecer o Criador diversas vezes. Para todos nós, cada um ao seu modo, acho que Deus abriu uma porta. Ele nos mostrou uma luz, mostrou que Ele está presente entre nós, entre nossos amigos, nossa família, tanto nesta vida quanto na próxima. Tá sentindo o Jesse com a gente? Olha, tô sentindo. Para alguns de nós que testemunhamos milagres dos dias atuais, sentimos um gostinho de como era ser um apóstolo. Porque foi na presença deles o milagre eterno, o milagre que todos nós podemos escolher acompanhar ao longo de nossas vidas. A presença de Deus. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau, gente. Tchau, meu Deus. Pode deixar. Eu ligo pra você, pode deixar. Tchau. Ah, tá bom. Você tá pra lá? Eu fico pra cá. Tchau. Viu, pai? É como Jesus disse. Até uma fé do tamanho de um grãozinho de mostarda pode crescer, se espalhar e logo ficar grande o bastante para mover montanhas. E ele estava certo. Face. The cash and love, well, it just don't pay.